Me diga exatamente o que você viu. Bem, senhor, parecia um bisão voador. O quê? Era um búfalo voador gigante, senhor, com uma sela vazia. O que era, um búfalo ou um bisão? Eu não tenho certeza da diferença, mas a questão não é essa, não é, senhor? Eu decido qual é a questão, idiota! Você! Acorde o capitão! Procure no complexo todo! Senhor... O que é? É que foi o capitão que o senhor jogou ao mar, então... Então acorde alguém que eu não tenha jogado ao mar. Procure em toda parte. Está acontecendo alguma coisa e eu não gosto disso. Não temos muito tempo. O que vamos fazer? Eu queria saber como fazer um furacão. O diretor fugiria e nós pegaríamos a chave. E não levaria a chave com ele? Calma, eu só tô dando uma ideia. Eu tentei convencer os dobradores de terra a lutar, mas não deu certo. Se houvesse um jeito de ajudá-los a se ajudarem... Para isso, eles precisam de pedra ou de rocha. Algo que possam dobrar. Mas tudo aqui é feito de metal. Não é, não. Olha a fumaça. Aposto que estão queimando carvão. Em outras palavras, terra. Tá quase amanhecendo. Estamos ficando sem tempo. Tem certeza de que vai dar certo? Tem que dar. Esses respiradores me lembram do nosso truque lá na aldeia. Vamos ter que fazer a mesma coisa, mas só que numa escala maior. Tem um depósito enorme de carvão na base do silo. E o sistema todo é ventilado. O Eng fechou todos os respiradores, menos um. Quando ele dobrar o ar, o carvão só terá um lugar pra ir. Pra cá. Olha o intruso! Afastem-se! Eu tô avisando! Katara, pare! Você não pode ganhar essa luta! Escute-o bem, criança. Você está a um erro de morrer aí onde está. Boboca! Você pensou que umas palavras inspiradoras e carvão mudariam estas pessoas? Ora, veja estes rostos vazios e sem esperança. Seus espíritos foram quebrados há muito tempo. Ah, mas você ainda acredita neles? Que lindo! Eles são um desperdício de energia, menina. Você falhou. Não demonstrem piedade! Pelo reino da terra, atacar! Para o navio! Vamos segurá-los! Não deixem que fujam! Gente, joga carvão! Não! Por favor! Eu não sei nadar! Não se preocupe! Eu soube que os covardes flutuam!